9, 9. Tá nervosa? Depois eu explico. Tá nervosa? Não? Tá bem? Papila menor, papila maior. Tá sem o... É, não tem importância, dá assim mesmo. Não vai dobrar, não? Não. As potes já estão acabando? Mantendo essa posição, dou quebra um pouquinho, eu poderia fazer assim, eu passar com o papiló, e aqui eu poderia dar um up, porque aqui eu não tenho como dar. Né? Tem que ir mais, recortou. Tem que ir mais aqui em direção a 9 horas agora, lembra?
Tá bom. É. Vocês querem que faça o quê? Hã? Aspire. Reposicionar ela e aspirar. Alfredo, olha só, que a gente está com o estoque muito baixo de álcool aqui. Parece que não tem lá embaixo, no almoxarifado. Pois é, aí olha só, como é que eu fico para segunda-feira? Tem previsão de chegada nesse final de semana? Porque, por exemplo, os que estão nas salas já estão assim um quarto. Ué, eu preciso, entendeu? Se eu for montar um mapa para segunda-feira, entendeu? Com 10 salas, eu preciso no mínimo uns 15. Por quê? Porque eu vou ter que limpar as salas, entendeu? E depois abastecer as 10 salas. Agora isso sem contar o final de semana, né? Dá o crachá. Tá faltando degermante ou alcoólico? Só tem esse degermante aí? Então, olha só. Faz assim, ó. Faz um papel. Relaciona. PVPI, tá? Degermante alcoólico. Clorexidina degermante alcoólica e álcool, tá? Numa folha. Aí você vê aonde tem muito, onde tem pouco. Onde tá quase zerado. Tá? E os que tiverem para vencer no final de semana, você me diz quantos estão para vencer no final de semana. Que aí a gente não vai poder contar com esses para durante a semana. Porque tá tudo já. Um quarto na sala 17, eu fui botando assim, porque só 250 ml, vamos dizer, né? Um litro, ó, tá vendo? Só duas salas, acho que tem um litro cheio. Uhum. 250 ml na sala. Tá, e esse você fez de álcool? É de álcool. Os hospitais, eles universitários, eles vivem uma situação de crônica dificuldades, né? O que nós tivemos aqui foi uma agudização de um problema crônico. Por quê? Porque o hospital, qualquer hospital, é uma estrutura, é um equipamento caro, né? É um equipamento caro. E esse equipamento, ele não tem recursos financeiros adequados para o seu funcionamento. Um hospital, ele é diferente de uma unidade outra acadêmica. Porque ele presta assistência médica, ele gasta insumos e é muito complexo. Poucas coisas são tão complexas quanto um hospital. Então, os hospitais universitários, nas universidades onde eles estão inseridos, eles correspondem a 50% na média de todo o efetivo de pessoal. Né? Para ter uma noção de como esse troço é importante. Eu tenho aqui 2.300 funcionários. Né? 2.300 funcionários. Então, isso começou a ser entendido pelo MEC como um dispêndio, um gasto. E não como investimento, ainda que aqui a gente faça ensino, pesquisa e tal. Aí fez-se um acordo do Ministério da Educação e Cultura com a Previdência Social para que recebêssemos para o serviço prestado. Né? E a partir dos anos 80, 90, o MEC renunciou completamente ao nosso financiamento.
Então ficamos nós vivendo da prestação de serviços e com a folha do MEC. Isso é uma conta que não fecha. Que era o gabinete da direção, era aqui que eu ficava. Foi daqui que partiu a ordem para desocupar isso aqui, quando a gente detectou que o prédio estava em péssimas condições, né? Aí nós reunimos os professores, funcionários, alunos e partimos em debandados, faz 5 anos. Há 5 anos atrás. E a perspectiva era de nós expandirmos para aquele outro lado lá. Nós já estávamos ocupando essa área toda aqui. Isso aqui tá, nem terminamos a... Parece, literalmente, como se fosse um furacão, né? Larga tudo e... Por que saímos? Nós precisamos sair de lá pelo seguinte. No telhado do 13º andar, que é todo depredado, quebrado, né? As chuvas, elas infiltravam lá do 13º andar, vinham caindo por todos os andares
E como ela encontrava no quinto andar uma superfície impermeável, porque já tinha chão, já tinha, né? Ele inundava de forma impressionante todo o andar. Todos os tetos rebaixados estavam caindo, né? Alguns desabavam mesmo integralmente. Então, a cada chuva era um caos o núcleo. Posso nem dizer que isso é surreal, né? Isso é real. Ironicamente, estamos falando de saúde e de educação, especialmente saúde pública. Aqui nós discutimos as doenças infecciosas, as doenças que mais matam a população. Era isso que nós estudávamos aqui. A promoção da saúde, a mudança no modelo assistencial do Sistema Único de Saúde, a melhoria da qualidade da assistência à saúde. Para lá é aquela outra parte da perna seca, né? Aqui é literalmente onde começa o hospital em forma de pi. Então, tem essa parte que nós atravessamos, essas duas assim, e essa é a parte que vai até lá o final. Infelizmente, não tenho acesso por conta do fechamento, já que as pessoas entravam por lá, os ladrões, entravam por lá para... Não sei se ali tem um acesso. Que tinha um acesso que eu mandei. Essa era a melhor forma de você evitar que o ladrão entrasse aqui nessa região. Era literalmente vedar com tijolo as portas.
caminhada do hospital Mon Corvo Filho para cá, para fazer um tratamento de quimioterapia. Eu fiz todo o tratamento, fiz 6 ciclos da primeira vez em 2005. 6 ciclos, aí em 1 ano e 8 meses apareceu um outro tumor na mama direita. Aí tive que tirar a mama e voltei para cá de novo para dar início a outro tratamento. Eu tô para fazer uma ressonância desde outubro. Eu ainda não consegui marcar e preciso dessa ressonância, né? Sem ela, eles não vão poder, assim, avaliar melhor o que está acontecendo comigo. Aí, quer dizer, o governo precisa dar mais atenção. Então, tá largado, vamos dizer assim, tá muito abandonado, né? E a gente não tem, assim, para onde correr, porque o hospital da região, do estado, não dá para cá. Eu, pelo menos, não tenho assistência, entendeu? Você não tem. Eu já tentei ir em um outro hospital, não consegui. Aí eu vou aguardar para ver o que, que eles vão, né? Será que a gente precisa, assim, vamos dizer, cair, passar mal para eles poderem, né? Infelizmente, é isso que acontece, né? Enquanto você está andando, você pode resolver as coisas. Aí, quer dizer, você precisa passar mal, cair, esperar para poder resolver. E se puder, resolver. Se puder, né? Infelizmente, é o que está acontecendo na rede pública. E fica, um em cima joga em cima do outro. Não, meu, isso aqui é responsabilidade do MEC, não, isso aqui é responsabilidade do SUS. O problema de gestão é problema de gestão, é falta de dinheiro, é falta de dinheiro. É, e vai, não vou botar mais dinheiro num lugar que tem problema de gestão, não dá pra gerir um lugar que não tem dinheiro. Assim. E fica nisso. E quem cai perdendo última análise mesmo? Quem é o paciente? Mesmo sem ter grandes informações clínicas, né, você consegue dizer coisas que ele pode sentir. A tonteira e o cansaço, todo mundo entendeu rápido. A dor no peito, poderia? Poderia. Se eu tiver uma doença que mexe em toda a série hematopoética, eu posso ter uma anemia com sangramento. Olha só, você está pensando só em hemácias diminuída. Mas se ele tiver algum problema que diminua hemácias e plaquetas,
ouvindo? Dá licença. Só pra ver ali, aquele cadeado aí, ali tá duro. Acho que tirei. Você tava dormindo, né? Ai, meu Deus. Mas aqui eu abri, agora ele tá duro, eu peço. Não, aqui tá tudo aberto, é só tirar esse cadeado. Poxa, valeu. Obrigada, tá? Isso aqui com isso tudo, isso aqui, tudo. Tanto da perna seca até o subsolo. A gente dava isso aqui tudo, atrás de pessoas que roubam janela, pessoas que. Até mendigo já morou aqui, já tentou morar aqui já, entendeu? As pernas secas, pessoas, moleque vinha de favela, tal, não tinha pra onde ficava aí dentro, a gente tinha que botar pra fora. Melhorou bastante depois que cercaram aí, cercaram. Cercou, melhorou bastante. Diminuiu pouco, mas ainda tem ainda. Às vezes quando a gente encontra pessoas aí em cima aí, tentando pinchar, morar, fazer uns besteira aí em cima aí. Bom, então olha só. Internação no dia 3 de junho, quarta-feira, chegar aqui no hospital às 9 da manhã, e aí o local que você vai procurar se chama SME da Gastro, no quarto andar, aos cuidados do Dr. Guilherme Rezende, que é a pessoa que vai receber você para fazer a biópsia. Há cerca de 5 anos, quando começaram a surgir os primeiros resultados com células-tronco nos estudos do coração, esse grupo que trabalhava com coração convidou o nosso grupo do Serviço de Hepatologia para montar uma linha de pesquisa em células-tronco nas doenças do fígado. Existe um motivo muito importante para se buscar uma eficácia da terapia celular nas doenças do fígado, que é o fato de que a cirrose, que é a fase avançada, terminal da doença hepática, tem como único tratamento o transplante hepático. E que, na prática, não contempla a maioria dos candidatos ao transplante. E aí, senhor Bel? Posso lá? Pegar um sanguinho, né? Qual o braço, senhor Bel? Aqui é mesmo. Fica mais saudável no agarro.
saiu da academia, foi pro Pro, botou um estente na DA, mas tá bem. Então tá. Beijo. Essa expansão que ocorre no concreto aqui, essa expansão no concreto se torna frágil, né, a estrutura de concreto devido à ação da ferrugem, né? E isso está acontecendo em praticamente todos os pilares. Deus do céu, é impressionante. Foi a água, né? Hã? Foi a água, né? Infiltrando. Né? Foi a água? Ah, foi a água. Nós estamos aqui no terceiro andar. Terceiro, veio infiltrado lá do terraço. Né? Aqui funcionário, que é uma beleza aqui. Né? Clínicas, várias clínicas. Né? Nós estamos bem no... Ah, lá, pra cá, tudo. É. Departamento pessoal, Machado Fábio. Setor patrimonial. Tava tudo funcionando. Funcionava. Eu ia dizer o grau de responsabilidade, mas não é sequer, não é isso, entendeu? Como ser também responsável por sonhos que são maiores do que a nossa capacidade de sonhar, né? O que aconteceu foi o seguinte. Primeiro, a questão do tamanho do hospital. Estava-se numa época de gigantismo. O governo ditatorial, o governo Getúlio, era a época de gigantismo. Tudo tinha que ser grandioso, tudo tinha que ser muito importante, né? Realmente tinha que dar essa dimensão maior às obras públicas.
Ele já é um prédio estranho, né? Ele já é um prédio muito estranho. Ele é muito maior do que nós precisávamos. Eu tenho a impressão que o conceito hoje de um hospital geral, na verdade, é de hospitais institutos, pequenos institutos vizinhos, cada um com seus 2, 3 andares, né? Muito mais fácil de se administrar com síndicos para cada um desses. Imaginem aqui o trabalho que tem o diretor do hospital de entender o que está acontecendo em cada um desses andares com essa heterogeneidade de serviços, né? Era muito grande, muito grande. A ideia inicial foi de ter 2.200 leitos. E segundo, no plano vertical, conforme longa discussão, se decidiu no plano vertical. Você ter 2.000 leitos em plano vertical, pode imaginar os custos e os problemas de funcionamento de uma obra dessa natureza. Existe aquele efeito inicial de quem olha o prédio de fora e vê que metade não funciona, não tem mais janela, não tem esquadria, né? Não tem, assim, que é um prédio abandonado, mas depois de algum tempo nós ficamos anestesiados, a gente acaba olhando mais para o nosso espaço de trabalho mesmo, e eu diria que hoje isso não interfere em nada comigo, exceto quando vem alguém que não está familiarizado com o cenário e fica perguntando ali, você fica meio sem graça, tal, meio constrangido, mas isso não interfere em nada. O que me afeta muito mais é a má ocupação do espaço que nós propusemos colocar em funcionamento. Assim, aqui, já que a metade que funciona é essa, que deveria funcionar é essa, então vamos fazê-la funcionar. Essa parada é pouca lesão, muita edema. Ah, tá, tem edema. Pega só a substância branca, o córtex está ocupado. Talvez a perna seca seja uma particularidade, mas o processo que a gente vê acontecer aqui está acontecendo em vários lugares do Brasil, não só na área da saúde, não só na área da educação. Você esperou quase 100 anos pela Hospital Universitário, esperou pelo Hospital Universitário. Quando consegue isso aí, passa 30 anos esperando de novo. Esperando, esperando, esperando. Mas é assim, né? Tem sido assim, infelizmente. Né? E perdemos muito com isso. Você faz uma projeção imensa que depois não consegue se materializar e fica aquele negócio inacabado, aí vem outra pessoa que não é prioridade, fica para trás. Quer dizer, essa situação, quer dizer, pode servir até de parâmetro, né? Por que somos assim, não é? Não podia gostar, tinha que dar continuidade no ano seguinte, então para que a gente pudesse ficar pronto, etc. Então a gente está sempre atrás de prédios inacabados, de coisas que não foram construídas, projetos que não foram para frente. Não é? Como é que nós devemos enfrentar outros desafios sociais?
Se você para lá dentro por um momento, em qualquer daqueles pisos, e escuta, principalmente à tarde, que tem ambiente, ou no horário, né, que você, tem lugares lá que você não ouve muita coisa. Então, mas você vai ouvir pedaços caindo. Pedaços caindo, caindo. Porque o piso é cheio de pedaços que caíram do teto, que a estrutura está se desfazendo. E esse piso onde você está, por baixo, está caindo no outro. Está caindo, se desfazendo. É um horror. Um dia se rompe um pilar daqueles, está mais deteriorado, pode haver uma progressão. A estrutura é muito simples, como eu disse, e talvez ela absorva parte dessa progressão e se reestabilize ali por enquanto. Você vê, rompe um pilar, rompe outro, pá, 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 mas ela fica ainda em pé. Mas houve uma redistribuição de carga. E aí os outros continuam deteriorando com mais carga sobre eles, aí vão mais rápido. A gente tá tratando todo o patrimônio nosso, não só o patrimônio material, não só o patrimônio físico, o construído, mas o patrimônio natural, o patrimônio humano que nós estamos tratando assim. E eu que sou educadora, não sei por onde começar. Isso é muito chato. Muito chato. Ah, olha aqui. Olha que beleza. Olha que beleza. Hoje você colocar um aluno de arquitetura para ter essa atenção à luz, à sombra, é muito difícil. A gente já teve isso. E errou. Errou onde? Errou quanto? Por quê? Tenta se ambientar aqui. Seria o quê? É. É o corredor. Aí lá seria as enfermarias do... Acho que enfermaria. Mas é tipo que é análogo? É, tudo é geminado. Lá é espelhado pra cá. Tá certo. Você fica juntando como se fossem dois andares. Tá lá no 12º andar. Aqui deve ser tipo aquele auditório do... É tipo a Alice Rosa, sacou? Alice Rosa, né? Que tem um corredor da CAI aqui, é isso mesmo. O corredor da CAI aqui, aí aqui é o Alice Rosa mesmo. Não é do tamanho do 11º, é menor. Não. É porque dá a impressão que dá maior, mas, pô.
que a gente tá precisando de hospital mesmo? Já tem hospital de sobra. Veja, repara, essa lesão é uma placa eritematosa. Essa pele ficou tão edemaciada que até o cerou aqui, ó, fez uma erosão. Agora que vocês estão olhando, vocês observam que as linhas naturais da pele estão mais evidentes. Isso foi tudo que nós sonhamos na arquitetura moderna. Espaços claros, um ritmo maravilhoso, uma entrada de luz perfeita. Tudo errado. Onde que errou? Errou. O projeto, isso aqui é um projeto belíssimo, sabe? O projeto, isso aqui é muito bonito. As proporções, assim, tem toda uma linguagem corbusiana aqui. A organização daqui foi feita pelo Jorge Moreira, né, um dos maiores arquitetos da cidade. E fez um projeto muito maravilhoso. E essa visão assim, de Brasil grande, do governo militar, gerou, né, isso tudo aqui. Que o Brasil é grande, mas não teve finança para terminar, né, infelizmente. Aí tá essa coisa largada ali. Cimento.
Quer dizer, vendo, né, o tamanho da área construída, o volume de material que foi utilizado aqui e o espaço, né, sem utilização, dá para a gente entender a dificuldade que é tomar a decisão de colocar tudo isso abaixo, né, sem nunca ter usado, né? Não sei se devia, é uma coisa assim, fico, às vezes eu paro para pensar aqui, eu, assim, de vez em quando eu sou internado aqui, aí fico parado para olhando assim, demole isso aí ou restaura? Restaura não tem mais como restaurar. Aí fico assim pensando o que, que seria mais justo, né? Um monumento a uma visão errônea, será que isso foi uma visão errônea? Sabe, se isso foi uma grande vontade? Você vê esse desmoronamento completo. Não tem jeito de ficar pensando apenas na Bossa Nova quando a gente vê o que foi esse sonho dos anos 50. Não tem jeito da gente pensar só o lado luminoso do Brasil. Eu estou aqui lembrando de Brasília, né? Que é a outra face. Enquanto Brasília está se constituindo como nova frente do Brasil, mas ela está se constituindo sobre o preço desse outro pedaço de Brasil aqui que vai se desmoronando.